Num dia de verão, em 1930, o professor Tolkien estava corrigindo provas do School Certificate de várias turmas, um trabalho que ele considerava muito enfadonho. De repente, numa pilha de mais de 200 provas, ele encontrou uma folha em branco. Conforme relata, um dos candidatos havia deixado uma página sem nada escrito, o que, segundo o professor, era a melhor coisa que pode acontecer a um examinador. E então, sem pensar muito, escreveu nela: "Numa toca no chão vivia um hobbit." A partir daquele momento, o filólogo começou a indagar-se o que seria um hobbit. Assim, passou a escrever sobre pessoas pequenas que gostavam de sossego, ficar em casa, comer e festejar com os amigos. Em um determinado momento, um hobbit chamado Bilbo Bolseiro, o herói da história, é convidado pelo mago Gandalf a sair da sua vida cômoda e partir para uma aventura com mais 13 anões. Assim, nasceu a primeira história de fantasia publicada por John Ronald Reuel Tolkien, O Hobbit. A princípio, a história fora composta apenas para divertir seus filhos. Tolkien também emprestava a história aos amigos, e numa dessas oportunidades, a aventura foi parar nas mãos de Susan Dagnall, representante da editora Allen & Unwin. Entre idas e vindas, O Hobbit foi finalmente publicado em 21 de setembro de 1937. E agora comemoramos seu aniversário de 80 anos. Para celebrar essa data tão importante, foi feita a exposição De Volta Outra Vez, 80 anos de O Hobbit, na Biblioteca Florestan Fernandes, da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. A exposição contou com 64 obras, dentre livros, teses, quadrinhos, DVDs e action figures. As obras ficaram expostas em 9 vitrines, divididas por seções de estudos, teses e filosofia, idiomas, artes, facsímile e do top ao pop, que mostrava edições de luxo e adaptações como HQ, partituras, DVDs dos filmes, action figures, entre outras. O público pôde ver versões do Hobbit em inglês, espanhol, latim, esperanto e até mesmo um HQ em catalão. Havia edições ilustradas por Alan Lee, Jemima Catlin e o próprio J.R.R. Tolkien. Ficaram expostas também a edição facsímile do Hobbit, bem como edições de luxo e comemorativas da obra. Havia duas linhas do tempo, uma contando a biografia do professor e outra que conta a aventura de Bilbo Bolseiro. Os visitantes também podiam assistir à animação do Hobbit, de Rankin Bass Productions, em 1977, e interagir com a decoração que remetia ao escritório de um hobbit. As obras foram todas emprestadas de leitores e instituições: a própria Biblioteca Florestan Fernandes, a WMF Martins Fontes, editora responsável pelo lançamento das obras do Hobbit, Ronald Kirmsey, o atual tradutor oficial das obras de Tolkien no país, César Machado, do canal Tolkien Talk, Franz Breme, da Sociedade Tolkien Brasileira, Arão Teruel, Marcelo Rodrigues e Cristina Casagrande. A direção do evento ficou por conta da professora Maria Zilda da Cunha, do Grupo de Pesquisa de Produções Culturais e Literárias para Crianças e Jovens. A curadoria geral da exposição ficou a cargo de Cristina Casagrande. Também participou da curadoria os professores Diego Clautal, da FEI São Paulo, e Cristiano Lopes, da Mackenzie São Paulo, que contribuíram com a orientação teórica e organização das palestras. Euclides Lins de Oliveira Neto, da USP, que colaborou com a orientação de montagem e organização da gráfica e gestão financeira. Paulo César Ribeiro, também da USP, responsável pelo design de cartazes, fichas e linha do tempo do evento. Amanda Guerra, da Unifesp, que fez a criação, confecção e montagem da decoração. César Machado, do Tolkien Talk, que fez a arquitetura da distribuição das obras nas vitrines, e Maria Inês Mendes, que fez a ponte entre a exposição e o CELP. O evento contou também com colaboradores como Lion Santiago, Lucas Gonçalves e Maurício Avoleta Júnior. Agradecemos especialmente a Arão Teruel, Alexandre Martins Fontes, Luciana Veit, Franz Breme, Marcelo Rodrigues, Ronald Kirmsey e, é claro, ao canal Tolkien Talk.
A exposição foi um sucesso e contou com a presença de muitos visitantes, como estudantes, pesquisadores, fãs e curiosos. Eu tenho ficado espantado, no bom sentido, com a proporção que vem tomando e a velocidade espantosa a divulgação da obra do Tolkien, graças ao canal. E como resultado disso, para minha pesquisa, né, eu venho vendo novas conexões, graças ao canal também, de pesquisadores que durante o mestrado eu não tinha visto. Essa velocidade da informação, a primeiro momento é uma coisa assustadora, boa, né? Mas assustadora, é uma coisa muito rápida, e tem a contribuir com todos os pesquisadores, os fãs, os estudiosos e também com a obra do Tolkien. Então eu fiquei muito feliz também de visitar a exposição, achei que está muito bem organizada, rica em detalhes, traz obras importantíssimas, né, para divulgação. Estou muito feliz de estar aqui nessa exposição sobre Tolkien e sou encantado que Tolkien tenha começado a chamar a atenção do público acadêmico com mais cuidado, com mais respeito do que ultimamente a gente tem visto. Particularmente como pesquisador, como professor de literaturas e língua inglesa, como pesquisador em Tolkien também, eu estou bastante impressionado que essa exposição esteja ocorrendo aqui na USP. E eu creio que isso é um passo importante para os estudos tolkienianos no Brasil. Ao final da exposição, ficamos um pouco cansados, mas certamente felizes e muito enriquecidos. Não como Bilbo Bolseiro, mas de conhecimento e experiência. E prontos para uma próxima aventura. Contanto que não nos atrasemos para o jantar desta vez.